Bombeiros fizeram um parto no sul de Minas. Foi dentro de uma casa, em Guaxupé. A família está radiante. Emanuel Henrique nasceu com 2,5 kg e com saúde. Segundo a avó da criança, Camila Martins, de 22 anos, estava perdendo muito sangue quando os bombeiros chegaram. Eu fiquei muito apavorada porque ela começou a passar mal. Era umas 6 horas da manhã e eu estava sozinha com as duas meninas, que eu cuido das minhas duas netinhas. Quando a gente chegou no local, o pessoal do SAMU já estava avaliando o paciente. Verificou que ela estava já em trabalho de parto. A gente, como tem um kit, né, para esse tipo de situação, a gente já iniciou os trabalhos. O bebê nasceu, foi muito tranquilo. E para a gente foi uma emoção muito grande, porque trazer a vida é uma coisa extremamente importante. A gente ficou muito feliz com essa ocorrência. Bebê e mamãe estão internados na Santa Casa e passam bem.